No vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês esses dois personagens que roubaram a cena do tenso Toy Story 3, né? A Barbie e Ken foram responsáveis pelo alívio cômico do filme e eu acho que eles fizeram isso super bem. O objetivo desse vídeo é avisar sobre um erro que eu cometi ao comprar uma versão anterior a essa daí, que eu comprei em 2017, que eu não sabia que tinha várias versões de Toy Story, de Barbie e Ken. E eu comprei uma versão em 2017 que o Ken era com um rosto completamente diferente. A primeira versão que eu comprei em 2017 custou em torno de R$350, eu comprei no eBay e eles já mandaram diretamente pro Brasil. Eu não paguei imposto nem nada assim. Aí eu não, como eu falei, eu não tinha percebido que tinha duas versões de Ken. Eu, depois que eu pesquisei muito, eu descobri que a Mattel, elas lançaram a versão inicialmente com Ken diferente. E depois eles atualizaram o rosto e deixaram muito, muito mais parecido com o filme. Até nessa própria caixa aqui, tem a versão que era justamente essa que eu comprei anteriormente. A própria caixa, ela não atualizou aqui no fundo. O Ken continua com o rosto antigo, que era muito diferente do filme. Aqui é a caixa, que tem o Ken antigo, né? Que eles não atualizaram aqui. Mesmo com esse personagem novo, eles não atualizaram essa foto da caixa. E você vai ver como ele é completamente diferente do filme. Aqui embaixo na caixa eles avisam assim que tipo as cores e decoração eles podem variar com tempo a tempo. E assim, depois que eu comecei a pesquisar sobre isso, eu percebi que alguns detalhes assim, tipo, mesmo com esse rosto mais atualizado, eu vi alguns anúncios no eBay que tinha... Aqui, focou? Eu vi alguns anúncios que tinha esse detalhe, por exemplo, aqui, que é dourado. Eu já vi versões também prateadas. Aí eu acabei vendendo a versão de 2017 e acabei comprando uma no ano seguinte, em 2018. Já com esse aí, o Ken com o rosto mais próximo do filme. Essa versão saiu em 2010, junto com o filme Toy Story 3. E a roupa do Ken é inspirada no Animal Love, que saiu em 1988. E assim, essa versão que saiu mais nova aí da Mattel eu acho muito boa. Assim, o personagem tá muito parecido com o filme, a roupa lembra bastante. Só acho que poderia ter um tom mais escuro, como da caixa aqui. No filme mesmo, a camisa é mais escura. E se também ligar um pouco o detalhe pra questão da bermuda, ela é mais curta e é um tom mais claro. Já a roupa da Barbie é inspirada na Great Shape, que saiu em 1983. E a Mattel lançou essa versão que saiu em 2010 e eu achei a roupa muito mais bonita. Eles lançaram, na verdade, com essa roupa aqui que é metalizada, que eu acabei trocando aqui por essa roupa aqui, que é da Barbie que saiu do Toy Story 4. Eu troquei por dois motivos, assim. Primeiro, que essa roupa aqui metalizada, ela depois de um tempo ela acaba descascando. Aí eu guardei justamente pra evitar isso. E, assim... a roupa que saiu com o Toy Story 4, ela não é tão bonita quanto essa daqui, eu não acho tão bonita. Mas, assim, no filme ela não tem esse aspecto metalizado. E eu acho que acaba ficando mais parecida com o filme. Bom, pra concluir o vídeo, a dica que eu dou é justamente essa. Justamente pesquise sempre antes de comprar, sabe? Olhe tamanho, olhe preço, olhe detalhes, olhe tudo. Porque, pra evitar erros como aconteceu comigo, assim, eu não pesquisava muito antes sobre isso, e depois desse erro foi que eu comecei a pesquisar bastante sobre tudo, assim.